no shopping bonito aqui, hein? Aonde fica a Casa Manchester. Oi, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, como vocês viram e já conhecem, né? Eu estou aqui na Casa Manchester. Eu tava dando uma olhada aqui nos vídeos do meu canal e um dos vídeos mais acessados aqui é daqui da Casa Manchester, onde vende carrinhos elétricos infantis. E as lojas aqui de Cidade del Este, no Paraguai, não fazem entrega no Brasil, mas a Casa Manchester faz entrega via transportadora. Então é uma dica bem legal para você que quer adquirir um carrinho para o seu filho, para presentear. Tem um carrinho mais lindo que o outro. Já tem vários vídeos aqui no canal gravados aqui na Casa Manchester e eu sempre falo, sempre que vocês veem vídeo novo, é porque chegaram novidades. E eu quero mostrar tudo pra vocês nesse vídeo, então vem comigo. Já se inscreve aí no meu canal. Se você ainda não for inscrito, já deixa aquele joinha. Já compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. E se você está pensando em vir pro Paraguai, já salva essa dica. E aí quando você vir aqui para a Cidade del Este, você dá uma chegadinha aqui na Casa Manchester para conferir os modelinhos. Vou só dar uma passadinha geral aqui para mostrar para vocês. Começando aqui pelas motos, tem vários modelinhos e opções de motos. E olha a variedade de carrinhos. Tem muitos modelos, os carrinhos são releituras dos carros das montadoras. Então tem vários modelos, inclusive opções, né, de carrinho igual o modelo do carro do pai, do carro da família. Gente, esse carrinho aqui eu já tinha visto nas redes sociais que o Farhan postou essa semana. Ele é novidade, acabou de chegar aqui na Casa Manchester. É exclusividade, não tinha esse modelinho, nunca teve, né, Farhan? Ele é um Bug UTV Super Muster. Olha que lindo, ele vem com a parte aqui tipo com um teto, né? Sim. Acho que é assim que fala. Vem com um negócio aqui na frente também. Ele é 4x2. Ele suporta até 70 quilos, tá? Vocês pedem bastante sobre quantos, para que idade, né, que servem os carrinhos. E a gente sempre fala por quilos, né? Porque às vezes a criança tem 10 anos e tem 30 quilos, então pode usar tranquilamente o carrinho, né? Os bancos são bancos de couro. Esse aqui ele tem entrada aqui, ó, para pendrive. Ah, é verdade, ó. Deixa eu mostrar a parte de trás aqui, ó. Ó, ele tá com os faróis ligados, ele tem uma suspensão bem alta. E esses carrinhos são bem potentes, então você consegue andar com eles em várias superfícies diferentes, ó. As rodinhas são rodas de borracha, eu sempre falo isso nos vídeos, porque as rodinhas têm melhor aderência e duram muito mais. Vocês me mandaram mensagem pedindo se tinha disponível para comprar só as rodinhas. O Farhan entrou em contato com a fábrica e no momento não tem disponível, tá? Só as rodinhas. Se tiver, eu com certeza vou vir aqui e vou falar pra vocês. Olha só, esse aqui também é um Bug. Esse aqui é o modelinho UTV. Ó que legal, ele vem com umas bandeirinhas ali na parte de trás. Olha que lindo os bancos, ó. Os bancos de couro. Essas rodas são bem grandes, ó. E ó que legal, esse aqui tem DVD, tem uma tela de DVD. Então, além da criança andar com o carrinho, ela pode assistir. Já vem com alguns filminhos incluídos, vem com musiquinha também. Tem entrada para pendrive também aqui do lado, ó. Todos os carrinhos, eles abrem as portinhas, ó. Esse é para quantos quilos? 70. Esse também, gente, para até 70 quilos, tá? E também, assim, vou deixar depois os contatos aqui. O Farhan tem um link de WhatsApp, é bem legal. Sempre que vocês me pedem preço dos carrinhos, eu sempre envio o link, que vai estar aqui abaixo no box de informação. Que aí vocês clicam no link e cai direto aqui no WhatsApp do Farhan, que é o único número que eu divulgo para comprar os carrinhos, tá, gente?
Mais um bug, ó. E esse bug aqui, eu já falei também em outros vídeos, tá? Chegou reposição e cores novas, tá? Esse carrinho aqui é um carrinho que ele é bem largo. E olha que legal, ele tem ajuste aqui no banco. Então o banco ele pode vir até aqui na frente, ó. Nessa marquinha aqui, ó. Tem esse banquinho de apoio também, que dá para ir uma terceira criança sentada, ou se a criança for, né, pequenininha. Os carrinhos todos vêm com cinto de segurança, tá? Então o seu filho, sua criança vai ficar bem, bem seguro. E vocês percebem que sempre eu mostro uma sacolinha, né? Essa sacolinha, ela vem com controle, com o carregador e vem com uma chave para montar a roda, né? E o carrinho, ele então pode ser usado só pela criança e pode ser usado só através do controle também. Ó, essa parte de trás tá bem lindo. Esse carrinho é muito grande, tá? Bem grande. As rodas bem gigantes também. A bateria dele? 24. Ó, ele tem uma bateria de 24 volts. A bateria fica embaixo do banco, né, Farhan? Geralmente a bateria fica embaixo do banco, tá? Mas você não precisa mexer na bateria para carregar. Só você conectar. Ah, aqui no painel, ó. Você conecta ali o carregador e você carrega. A bateria anda em média uma hora e meia, tá? Com o carrinho. A bateria carregada, tá? Você consegue andar até uma hora e meia. Deixa eu clarear um pouquinho aqui, que tá meio escuro. Por causa do branco, né? Hoje, todos os carrinhos que eu comecei mostrando aqui são os carrinhos maiores, tá? Esse aqui é um bug da marca Mercedes, é o bug modelinho Unimog. Ó, esse aqui é na cor vermelha, ele é um carrinho bem alto, tá? Essa parte da frente, ó, deixa eu dar uma volta aqui, ó. Suporta quantos quilos, Farhan? Também, gente, 70 quilos, ainda tem um espaço aqui, ó. Ó, tem a marca ali, ó, Mercedes-Benz. E vocês comprando os carrinhos pelo WhatsApp, vocês sempre me mandam mensagem pedindo esse feedback, né? Você faz o depósito do valor do carrinho. Se você mora na região de São Paulo, na região do Brás, né? Isso. Você pode retirar o carrinho e você paga na hora que você recebe. Se você mora em qualquer outro lugar do Brasil, você faz o depósito do valor do carrinho e aí o valor do frete também, que é separado, o carrinho vai por transportadora e o Farhan dá garantia nas entregas, tá? Se vocês entrarem no Facebook, no Instagram, que eu vou deixar os links aqui abaixo da loja, você vai ver várias fotos e vídeos das crianças que recebem os carrinhos e mandam feedback pro Farhan. Esse aqui é um modelinho de Jeep. É Grand Cherokee. Ó, ele tem LED azul na frente, ó. Esse aqui é um carrinho que ele já é um pouco menor. Esses carrinhos aqui são... Esse aqui é bem comum a gente ver no shopping. Então, pra vocês terem uma ideia do tamanho, tá? Ó, essa parte de trás. Esse também tem entrada para pendrive. E esse aqui ele suporta até 50 quilos, tá? Então, por ele ser um carrinho um pouco menor, ele suporta então até 50 quilos. Não sei se vocês conseguem ouvir o barulho, eu vou ligar e desligar de novo. Todos os carrinhos, quando você liga ele, faz o barulho do ronco do motor. O Farhan vai desligar e vai ligar. Esse aqui ele liga na chave, ó. Esse aqui vem com tela de DVD também, ó. Tem Bluetooth também. Tem entrada para pendrive. Tem rádio que eu apertei aqui sem. Sem querer. Ó, Deus, ele tá procurando o sinal da rádio ali. E aí tem as musiquinhas já inclusas também. Olha só, ele tem esse botão aqui, que daí você tem a opção de você andar 2x2 ou 4x4, que se você tiver numa subida, você vai usar
4x4, né? E ó, esse aqui é na cor rosa. Tem ali outras cores também. É, tem outras cores, tá? Mas é que vocês também me perguntam se tem opções pra meninas, né? E tem, tá? Deixa eu dar uma voltinha aqui. Olha que legal. Ele acende lá em cima os faróis também. Esse é pra quantos quilos? Quantos quilos? 60 quilos. Ó, esse aqui também, o carrinho já é um pouco maior e ele suporta até 70 quilos, tá? Quando vocês entrar em contato com o Farhan, a maioria dos carrinhos que é até 50 quilos são um pouquinho menores e a partir de 50 quilos são os carrinhos que são um pouco maiores. Modelinho que é esse, eu sempre esqueço. Maserati. Maserati. Uma borracha, uma interruptora, luz na roda, DVD. E olha que legal esse daqui, ele é fosco, a pintura é como se fosse envelopado, mas não é, né? É a pintura mesmo que é assim, né? É, olha o banco, que legal. Esse aqui, o banco é nessa cor caramelo. Ele também tem DVD, ó. O painel, ele acende todas as luzes, ó, quando você liga ele. Tem muitos modelos aqui na loja. Muitos, muitos, muitos. E de 15 em 15 dias, você sempre chegando novidade. E aí, se você comprar, digamos, pela internet, o carrinho já vai quase montado. Você só tem que colocar algumas pecinhas, tipo de encaixe aqui, que são os retrovisores, as rodinhas, que daí vai junto à chave para você colocar as rodinhas. Bem tranquilo para montar. Ó, a parte da frente. Ah, e esse aqui acende as rodinhas, né, Farhan? Acende só quando coloca a música, assim. Ó, ele, quando você liga lá a música, ele acende aqui as rodinhas. É. Ó. Aqui tá bem claro, então talvez não dê pra ver muito bem, mas fica bem bonito à noite, principalmente. Gente, olha esse Jeep. Que show de bola. Olha só, ele tem o LED aqui na frente, ó. Ali atrás. Esse aqui já é bem um carrinho bem mais alto, bem maior também, ó. Ele tá falando alguma coisa aqui. O que que isso tá falando, Farhan? Ah, ele tá falando que precisa carregar a bateria. E ele vai ficar falando? Tem que desligar. Ó, então, ó, legal também. Quando estiver falando esse negócio estranho aqui, é porque precisa carregar a bateria. Ele é 4x4. Ele tem os pneus de borracha, né? É, vem com DVD também, né? E fala quando tá precisando carregar. O banco de couro. E o banco também, ó, banco de couro, ó. Esse banco é diferente também, ó. E é isso, gente. São tantas opções que num vídeo só a gente não consegue mostrar tudo. Mas olham ali atrás de mim, ó. Tem muito carrinho, tá? Então, assim, vou finalizar esse vídeo por aqui, porque eu acho que já ficou, sei lá, com quantos minutos. Vai ficar aqui abaixo no box de informação, então, o link do WhatsApp do Farhan, que eu vou mostrar ele aqui, ó. Tchauzinho, Farhan. Oi. Então, o contato que vai estar aqui é do responsável aqui pela Casa Manchester, que é o Farhan, tá? Vou deixar aqui abaixo também o link do Facebook aqui da Casa Manchester. Tem grupo também, né, no Facebook, né? E vou deixar também o Instagram para vocês acompanhar sempre em tempo real as novidades que chegam aqui na Casa Manchester. E é isso, continue ligadinho aqui no canal acompanhando os próximos vídeos.